E aí galera, eu sou o Guima e nesse vídeo eu vou falar para vocês sobre as travas de afinações da Pearl. Se você toca bastante com rimshot na caixa, você já pode ter reparado que de tanto bater com o aro, com a baqueta no aro, ela pode desafinar a caixa naquele parafuso ali onde você está batendo. Cada vez que você bate, o aro desce e gira o parafuso, desafinando a caixa. Então, como você pode resolver esse problema? A Pearl tem o TNK, que seria o Tension Keeper, que é uma pecinha de nylon que você coloca no parafuso para ele não girar. E a TL, que seria o Tension Lock, que vai entre o parafuso e a canoa. Veja como funciona as duas delas. TNK e TL, as duas você pode comprar na primeira drum shop online do Brasil, bateraclube.com.br.